foi? Como foi? Tava um trânsito, aí eu tava vindo do lado de cá, aí ele atravessou, aí eu não vi ele, não me viu, aí bateu, aí eu tentei ir pra... O senhor tava vindo de lá? De lá, sentido pra lá, e ele tava aqui atravessando pra cá. Ele tava atravessando pra lá. O trânsito tava parado, tava... Tava parado, mas tava andando devagarinho. Aí o senhor botou pelo meio de algum carro ou cortou não? Eu tava pelo lado esquerdo, tinha passado do ônibus que tava parado. O senhor tava nessa faixa aqui, esquerda? Foi, nessa faixa esquerda. Aí quando eu vi já tava muito rápido. E não chegou a cortar nenhum carro não? Daqui mesmo? Daqui mesmo, né? E ele atravessando daqui? Só porque eu tava devagar, então... E ele atravessando daqui pra cá? Daqui pra de cá. Mulher me manda vender essa moto. Olha, eu não moto é perigoso demais. Ali foi o que, né?